Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Como vai? Limite curta distância, por favor. Preciso de um bilhete aplicativo. Conheço. Um bilhete normal, por favor. Muito obrigado.
Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Foda-se. Minha piroca vai congelar neste frio. Não! Que é isso? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Um bilhete de ar, muito obrigado. Alô? De motorista vai se fuder. Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo.
Um gostoso. Bilhete diário, por favor.
cadernos calços. Estou ficando com medo. Até uma criança dirigindo a quero matar. Inacreditável. Acho melhor sair logo dessa lata velha.
Corinthians vai se fuder. Oi, tudo bem?
bilhete diário, por favor, muito obrigado.
pouca distância. Gargan. Cara, criança de mestre de novo, você vai se aprender a imitar. De devagar, seu merda.
filho da puta. Quero me matar. Anda direito com essa porra.